Uma tabela de banco de dados pode conter centenas de registros, mas é comum um software precisar de informações resumidas durante a execução de uma das suas tarefas. Por exemplo, pode ser necessário para o software saber o valor total de vendas efetuadas no dia, e o SQL, através das suas funções de agregação, nos permite fazer isso sem ser necessário retornar todos os registros de venda da tabela, processá-las no sistema para então calcular e exibir esse valor. Nessa documentação, falamos sobre as principais funções de agregação da linguagem SQL, e nesse exemplo, temos o uso de uma delas, a função AVG, que calcula a média dos valores em uma determinada coluna no banco de dados. Nesse código, estamos selecionando a categoria e calculando a média dos preços de custo, dando para essa coluna um apelido de média preço-custo. Selecionamos esses dados da tabela produtos, agrupando por categoria, ou seja, para cada categoria da nossa tabela, teremos uma média de preço de custo. Também realizamos um filtro nessa consulta, utilizando o having média de preço de custo maior que 2. No primeiro momento, comentando as cláusulas group by e having, teremos uma única média relativa a todos os preços de custo. Removendo o comentário do group by, teremos a média de cada categoria. E removendo o comentário da cláusula having, teremos como resultado apenas as categorias cuja média de preço de custo supere o valor 2, como podemos ver aqui embaixo.